Bom dia, quinto ano! E aí, todo mundo preparado para iniciar mais um ano? Todo mundo preparado para o último ano do Fundamental 1? Ano que vem vocês já são Fundamental 2. Olha que responsabilidade! Então, o amadurecimento tem que começar agora, não é mesmo? Então, vamos iniciar mais um ano letivo. Todo mundo já conhece a Tia Rainha, não já? Para quem não conhece, para quem é novo, tá chegando agora. Eu sou a Tia Rainha. A Tia Rainha é pró de ciências. Então, durante o ano, a gente vai falar muito sobre o nosso planeta, sobre matéria, sobre seres vivos, todos os seres vivos, vertebrados, invertebrados, né? As plantas, os animais. Vamos falar também um pouquinho sobre saúde. Então, ó, nós temos muitos assuntos, não temos? Mas hoje, terça-feira, nossa primeira aula, dia 9 de fevereiro de 2021, nós vamos falar sobre emoções e sentimentos, que é uma coisa que todo mundo tem. Todo mundo tem emoções, alguns mais à flor da pele que outros, mas sentimento todo mundo tem, não tem? Então, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre isso. E a Tia Rainha, ela trouxe uma historinha, né, sobre o planeta das árvores. Dentro dessa história, a gente vai compreender aí, né, um processo, né, alguns sentimentos e como a gente passa por um turbilhão deles, às vezes em um pouquíssimo tempo. Então, espero que vocês gostem, né, que nós possamos hoje firmar o nosso compromisso, né, a responsabilidade de levarmos um ano aí tranquilo. Todo mundo cumprindo com as suas obrigações, né? A tia de cá, vocês daí, torcendo para que a gente volte logo para a nossa sala de aula, claro que é o desejo de todos. Mas enquanto nós não podemos, fica dessa forma virtual. Vocês aí de casa e a tia aqui da casa dela, tá ok? Mas lembrando que a disponibilidade tá aí, a gente tá aqui para atender vocês. Então é só ligar, mandar mensagem, que a gente tá aqui, tá ok? Então, presta atenção na nossa historinha. Esse é o momento da gente abrir os olhos, os ouvidos e fechar a boca para ouvir, compreender e entender. Para lá no final, a gente vê a nossa proposta de atividade de hoje, tá certo? Então, corre lá. Vamos todo mundo, né, entender um pouquinho dessa história e curtir um pouquinho dessa história também. Cheiro. Agora, vamos para a nossa historinha de hoje. E o título da nossa história de hoje é O Planeta das Árvores. Essa história é da tia Aninha Oliveira. Vamos lá? Era uma vez um planeta muito especial, o Planeta das Árvores. Seu maior tesouro era as suas lindas e grandiosas árvores que ali viviam. Além de deixar o ar de todo o planeta bem limpinho, elas também eram responsáveis por produzir lindas flores e deliciosos frutos. Todos viviam ali em completa harmonia e a felicidade reinava naquele lindo planeta. Até que um dia, o terrível monstro da poluição invadiu o planeta das árvores e começou a sujar tudo, tudo, tudo e destruir também. Triste, com toda aquela sujeira e bagunça, o planeta das árvores pediu reforços. Alô, alô, amiguinhos! Socorro, socorro! Venham me ajudar! Imediatamente as crianças foram ajudar o planeta das árvores. Todo mundo correu para o planeta das árvores para ajudar. E eles lutaram bravamente contra o monstro da poluição, ó. E colocaram ele para correr. Eles limparam toda aquela sujeira e plantaram novas árvores, novas mudas e novas sementes em todo o planeta. Assim, novas árvores cresceram e finalmente o nosso planeta das árvores voltou a sorrir e a ser feliz novamente. Pronto? E aí? O que foi que vocês acharam da nossa historinha de hoje?
Lembra que nós estamos falando sobre sentimento? E aí, qual foi o sentimento que o nosso planetinha mais sentiu durante a nossa historinha? Lá no início, ele estava feliz, alegre, contente, porque o ar estava todo limpinho e as suas árvores produzindo lindas flores e deliciosos frutos, não era mesmo? Mas aí, no meio da nossa história, aconteceu o quê? O monstro da poluição apareceu e o nosso planeta ficou triste, com medo e com raiva, não foi? Ele recorreu a quem para ajudar? Os amigos. E os amigos imediatamente correram para o nosso planeta para ajudar. Então, o que foi que a gente entendeu, né? Quais foram os sentimentos que a gente conseguiu compreender e captar aí na nossa historinha? O amor, né? O amor que está aí ligado à amizade, à alegria, à felicidade, o trabalho em conjunto. Sim. O medo, a tristeza, a raiva e a justiça também, né? Porque no final, o que foi que aconteceu? O nosso planeta, junto com os nossos amiguinhos, conseguiram reverter toda aquela situação, não conseguiram? Trazendo o quê? A limpeza, o ar puro novamente. E o que é que a gente deve aprender com isso? Quem é que deve cuidar do nosso planetinha? Quem são os amigos do nosso planeta? É eu, é você, é a mamãe, é o papai. Todos nós devemos cuidar do nosso planeta, cuidar da nossa casa, porque o planeta é a nossa grande casa, não é mesmo? Vamos lá? Vamos para a nossa proposta da atividade de hoje? Espero que vocês tenham gostado da historinha. Gostaram da historinha? Entenderam um pouquinho sobre essa questão de sentimentos? Quais foram os sentimentos que a gente pôde perceber aí, né, na nossa historinha sobre o planeta das árvores? Ó, a gente viu falar sobre amor, sobre harmonia, felicidade, né? Mas a gente também viu o planeta com medo, chateado, né? Triste com o que estava acontecendo com ele. Nós vimos aí a amizade, como a amizade é importante, como o trabalho em equipe é importante. Olha, pensem nisso. Sozinho, não vai não. Trabalhando em equipe é muito mais fácil, muito mais rápido e muito mais gostoso, não é mesmo? Né? Cooperação ajuda ao próximo, o se doar. Lembra? Tanto que a gente falou sobre doação ano passado, doação da palavra, doação do ouvir, parar para ouvir o colega o quanto isso é importante. Então, todos esses sentimentos, né? A gente sente alegria, a gente sente tristeza, a gente sente raiva, né? Que é um sentimento em que algumas pessoas dizem que a gente não pode sentir, mas a gente deve sentir. É um sentimento natural. A gente só precisa entender aí porquê dessa raiva e principalmente, né, conversar, diálogo, a partir do diálogo a gente consegue resolver muita coisa, não é mesmo? Então, galerinha, a proposta de atividade de hoje é o quê? Nós vamos trabalhar dois sentimentos, a alegria e a tristeza, ou a raiva. Então, eu quero duas produções, isso, duas produções textuais. Como é, tia? Vamos lá. Vamos iniciar como? Vamos iniciar com o nosso cabeçalho, o nome da escola completo, seu nome completo, a data de hoje, né? É, além da data de hoje, a série. E aí, primeiro vocês vão começar. O que me deixa feliz? E aí vocês vão colocar no seu texto, ó, letra legível, tá ok? Nada de rascunho, nada de rabisco, vão caprichar, né? Então vamos lá. O que me deixa feliz? Vocês vão escrever sobre o que te deixa feliz. E logo abaixo, coloca como subtítulo o que me deixa triste. A tia quer saber o que te deixa feliz e o que te deixa triste. O que me deixa feliz
estar com os meus amigos, com a minha família, né? Comer, dormir. O que me deixa triste? Brigar, não estar perto das pessoas que eu amo. Então, tudo isso, né? Vocês vão colocar aí no textinho de vocês. Claro, a partir do que te deixa feliz e o que te deixa triste. É o seu sentimento, o que você acha, o que você sente. Tá ok? Então, ó, capricha na letra, capricha nessa produção. No momento de enviar pra tia, não esquece de colocar o nome completo e a série, ok? E é isso. Qualquer dúvida, a tia tá à disposição para tirar. É só mandar mensagem, entrar em contato, viu? Então, obrigada por chegarem até aqui. Sejam todos bem-vindos a mais um ano letivo e que seja um ano de muito aprendizado, né? Um ano de muitas vitórias e principalmente que seja o ano que a gente retorne para a nossa sala de aula. Então, ó, um cheiro no coração de vocês e até a semana que vem. Tchau!